Olá, meu nome é Arthur, sou do blog Arthur Schaefer. Eu falo um pouquinho sobre Evernote, eu falo sobre gestão de TI, falo sobre produtividade e hoje eu vim falar para você sobre Evernote. Se tu ainda não está inscrito no canal, gosta dos vídeos que eu faço, está interessado em manter esse contato comigo e dar aquela ajuda também pra gente, clica lá embaixo para se inscrever, clica no sininho se quiser receber os avisos quando a gente manda um novo vídeo e compartilha com os amigos, curte o vídeo e dá aquele joinha legal. Então assim, o Evernote ele tem uma função que poucas pessoas conhecem e a maioria do pessoal acaba utilizando outros aplicativos para trabalhar com o sistema de Kanban, ou seja, aquele sistema ágil de controle de projetos. E eu descobri, encontrei uma forma de trabalhar dentro do Evernote também com esse sistema. Ou seja, ao invés de tu usar um outro aplicativo para fazer esse controle e ter que ficar linkando às vezes as notas do teu Evernote com esse outro aplicativo, encontrei uma forma de tu fazer ele dentro do próprio Evernote. E é uma coisa muito simples, uma coisa muito barbada de fazer, dá para utilizar tanto na versão web quanto na versão desktop. Achei muito interessante, muito legal. Vou mostrar para vocês agorinha. Então, primeiramente, para a gente trabalhar com Kanban, eu vou trabalhar num sistema bem simples, tá? Vou criar um novo caderno aqui. Kanban. Eu achei essa função legal, achei interessante para quem não quer usar mais um aplicativo para isso, fazer mais uma função para isso. Acho que é bem interessante. Então, aqui eu criei um novo caderno. Agora eu vou criar uma nova nota. Aqui o nome do projeto, o nome do projeto. E aí dentro dele eu vou criar uma tabela. Vou criar aqui uma tabela com mais uma coluna. Mais uma coluna, vou botar aqui, backlog. Em execução. E feito. Bem simplesão. E aí, meu, basicamente é bem fácil. A gente vai aqui, vai criar essa função de tarefa, né? De marcar tarefa. E eu vou escrever o que que eu quero escrever. Ah, é de desenvolvimento de layout. Criação de arte. O que mais? Entrega inicial do projeto. E aí, a partir do momento que a gente vai executando, então vai fazendo os sprints, né? A gente vai movimentando o quê? A tarefa de um para outro. Ali, beleza. Esse aqui já está feito. Legal? Por que que eu preciso criar essa tagzinha ali? Porque se eu não criar a tagzinha, eu não consigo movimentar essa tarefa. Eu não tenho como movimentar ela para lá. Então, eu colocando essa tagzinha aqui, eu posso simplesmente vir aqui e arrastar para outro lado. E assim sucessivamente. Aí, um nível mais avançado, vamos dizer assim, a gente poderia fazer o seguinte: pegar esse caderno Kanban, renomear ele. Para o nome do projeto, nome do projeto, vou botar aqui novo website, beleza? E aí, dentro de novo website, eu vou criando várias notas, cada nota seria uma tarefa. Então, eu venho aqui, crio uma nova nota aqui dentro, que vai ser, por exemplo, criação da arte, ok? Vem aqui, criação da arte. Aí, dentro dela, eu vou colocando as informações que eu preciso. Pedro vai realizar a função X. E assim eu vou colocando, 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 colocando. E aí depois que eu fiz que eu coloquei todas as informações nessa tarefa, eu posso simplesmente pegar informações da nota aqui, compartilhar. Copiar link interno,
Ó, vir aqui em compartilhar. Copiar link interno. Beleza? Vem até o nome do projeto. E ao invés de colocar escrever aqui a tarefa, eu colo o link. Se tu fores utilizar no. Se tu fores utilizar no desktop, eu estou usando aqui a versão web, tá? Mas se tu usar no desktop, quando tu for colar aqui o link interno, ele já vai trazer o nome da nota. Então eu vou colocar o seguinte: eu vou escrever criação de arte e vou colocar um link aqui. No caso, vou vem aqui em cima, linkzinho aqui. Coloco o link que eu já copiei de lá e apliquei. Mesma coisa para o outro ali, desenvolvimento de layout. Vamos lá, desenvolvimento de layout. Outra tarefa, entrega inicial do projeto. Show. Vem aqui em compartilhar. Mais opções, copiar link interno. Vou jogar aqui em desenvolvimento de layout. Entrega inicial do projeto, mesma coisa. Compartilhar, mais opções, copiar link interno, fechar. Nome do projeto. E agora eu posso colocar essa nota aqui como controle do projeto. E aí fica muito simples, fica muito fácil, porque não tem como ter entregue, né? Então, deixa eu só apagar essa de baixo aqui. Eu posso também fazer pintar, né, a tabela. Vamos lá, vamos botar aqui backlog como amarelo. Ah, em execução como verde, como laranja. E o feito como verde. Tá feito, pode ficar verdinho. Ou posso fazer outra coisa aqui, ó. Posso fazer assim, deixar isso aqui em branco. E deixo só os cabeçalhos. Aqui. Faço alinhamento centralizado. Beleza pura. E aí, o que que eu vou fazer? A criação de arte está em desenvolvimento. Criação de arte está em desenvolvimento. E na entrega inicial eu vou deixar assim. Aí o que que acontece? Eu venho aqui no projeto, crio aqui, criação de arte, puff, me abre a criação de arte. Volto lá no controle do projeto, vou na desenvolvimento do layout, pum, abre desenvolvimento do layout. E agora vamos ver como é que fica isso no Evernote Desktop. Então aqui a gente tem o Evernote Desktop. Ele está fazendo aqui, ó, a sincronização ainda. Então aqui eu tenho o controle do projeto. Já está ali a nota. Então eu posso vir aqui e abrir essa nota. Está sincronizando ainda. Porque eu mesmo colei. Aí, beleza. Aí a mesma coisa aqui. Ah, vamos lá, vamos colocar mais tarefas. Vamos colocar mais tarefas. Criar mais uma tarefa aqui. Tarefa. Que nome a gente pode dar para essa tarefa? Pesquisa de imagens. Pesquisar imagens para banner. Beleza. Aí outro. Criar rodapé. Beleza? E aí agora eu vou mostrar pra vocês exatamente como é que ficaria. Eu vou clicar com o botão direito aqui, botão direito. Desculpem pelo inglês, deixa eu mudar aqui para português para ficar mais simples. Beleza? Aí o que que eu vou fazer? Tá? Criei essas duas tarefas aqui e eu quero colocar as nossas tarefas aqui no controle do projeto. Beleza? Então eu vou vir aqui, botão direito, copiar link interno, controle do projeto. Vamos abrir a nota novamente.
Vamos abrir aqui o projeto, beleza? E aí a gente vai colocar aqui no backlog. Criar rodapé. Vamos copiar do pesquisar imagens. Vamos copiar do pesquisar imagens. Copiar link interno. Enter. Colar. E assim sucessivamente. Vou criando as tarefas. Terminei a criação de arte. Arrasta para feito. Quero adicionar pesquisar aqui para execução. Criar rodapé também. Entrega inicial também. E aí, desenvolvimento de layout foi feito. Pesquisar imagens para banner foi feito. Então, fica muito simples, muito barbado. Dá para usar sim Kanban no Evernote. Dá para usar sim Kanban no Evernote. Fica muito legal, muito simples de fazer. A gente já vai criando aqui. E aí assim, eu quero ir até a tarefa. Clico aqui em pesquisar. Já entra na tarefa. E aí lá em cima tem o botãozinho de voltar, ó. Voltei. Bom, tô no no controle do projeto. E aí, para finalizar, tem mais duas diquinhas. Como é que a gente vai conseguir ter acesso a essa controle do projeto sem se perder depois que tiver aqui 40, 50 notas? Tem duas formas, tá? Eu uso um exemplo, o ponto, porque aí toda vez que eu alterar a forma com que eu quero ver essas tarefas, que eu quero ver as notas, no caso aqui ela tá com a ordem classificar notas por local. Então, por título, por exemplo, e aí tirado a ordem inversa, né? Ele vai para cima, ok? Agora, tá, eu vou usar, eu gosto muito de usar pela data que foi criada, tá? Então eu vou classificar notas por criada. Vou botar na ordem inversa porque conforme for criadas novas tarefas, elas vão para cima. E aí eu vou perder, vai cair lá embaixo. Tu pode simplesmente vir aqui, aí não precisa usar o ponto, né? Posso vir aqui e simplesmente adicionar um lembrete. Sem data nenhuma. Só o lembrete. Ele vai aparecer lá em cima. Ó, lá em cima tem lá o controle do projeto. Agora eu quero colocar uma data para ser feita alguma coisa. Bota aqui, adicionar data. Mas eu não preciso colocar data. Posso simplesmente deixar como concluído agora. Ó, marquei aqui, beleza? Sem data nenhuma. Sem nenhuma data. Ok? Acho que isso é muito interessante. E outra diquinha legal, talvez seria, para tu não ter que procurar esse botãozinho de voltar aqui na nota, porque aqui, por exemplo, ele aparece aqui no cantinho, ó, tem que sempre lembrar de usar aqui. Mas se tu quiser colocar dentro de cada tarefa, tu pega o link aqui, copiar link interno, e adiciona aqui na nota esse link. Porque toda vez que tu entrar nessa tarefa, tu vai conseguir voltar pro controle do projeto, caso tu não encontre o botão de voltar. Que aí depende da edição do cabeçalho aqui de cada Evernote de vocês. Então o que que vai acontecer? Vem aqui no controle do projeto, clica no criar rodapé, vai abrir a tarefa do criar rodapé e vai ter o linkzinho para eu poder voltar pro controle do projeto. E assim sucessivamente. Então essa foi uma forma interessante que eu achei de controlar Kanban ou GTD ou qualquer método que utilize um método ágil de gerenciamento de tarefas, para usar isso dentro do próprio Evernote. Eu acho que é bem interessante, bem legal. E claro, se tiver alguma dica, algum outro comentário, pode deixar aqui embaixo. A gente está aí aprendendo sempre. Eu gosto de aprender o tempo inteiro. Não é por acaso que eu tenho um canal que trabalha com praticamente vários tipos de tecnologia. Quem não conhece, eu tenho um blog também, que é www.arturschaefer.com.br, vou deixar aqui embaixo. E não esquece, se inscreve aqui no canal, acompanha meu blog. Eu também tenho um canal no Medium, mas é a mesma coisa. Eu posto o que eu posto no blog, eu posto no Medium também. Então, quem quiser me acompanhar, blog e aqui o canal do YouTube. Também tem as minhas redes sociais, mas onde eu mais posto essas coisas relacionadas realmente aqui nesse canal, vocês podem se inscrever ou no blog. Feito? Até a próxima!